Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia completou 20 anos em 7 de agosto de 2017. A partir de 1998, comissões de direitos humanos foram criadas nos regionais. Quando foi instituída a Comissão de Direitos Humanos, havia uma preocupação com os caminhos elitistas tomados pela psicologia, com intervenção prioritariamente voltada para a clínica de consultórios. Naquela época, não se cogitava a clínica ampliada e muitos profissionais eram simpáticos ao golpe militar no Brasil. Inclusive, aplicavam testes em presos políticos e davam pareceres pela continuidade ou não da tortura. Marcos Vinícius de Oliveira foi o psicólogo idealizador da Comissão Nacional. Queria independência e liberdade de ação. Nessa trajetória, o Conselho trouxe para dentro da categoria e para junto da sociedade a discussão sobre a violação de direitos humanos no exercício profissional. Assim, o sistema Conselhos avançou. Em 1999, aprovou a Resolução CFP 01/99, que afirma: a homossexualidade não é doença, nem perversão, nem desvio. Em continuidade às ações de garantia de direitos dessa parcela da população, a Comissão Nacional de Direitos Humanos publicou uma cartilha sobre a adoção de crianças por homossexuais ou em casamentos homoafetivos. Hoje, é impossível pensar o exercício profissional na área sem a dimensão dos direitos humanos, o que resultou em formas não violadoras, libertárias e de respeito às subjetividades. Outra questão foi a aproximação com os setores mais vulneráveis da sociedade: pessoas em sofrimento mental, mulheres, negros, indígenas, quilombolas, adolescentes acusados de cometimento de ato infracional, crianças e adolescentes em situação de pobreza e abandono, usuários de drogas lícitas e ilícitas, pessoas em situação de rua e a população LGBT. A Comissão de Direitos Humanos tem atuado de maneira efetiva e resistente, por meio de manifestações públicas, publicações, campanhas nacionais e seminários, que têm resultado na reflexão da sociedade sobre violações e sobre as mudanças necessárias para restabelecer a garantia dos direitos humanos. Outra ação tem sido as inspeções em locais de privação de liberdade, com parcerias de instituições como a Ordem dos Advogados do Brasil, Conselhos de Direitos, Movimentos Sociais, Defensoria e Promotoria. A Comissão de Direitos Humanos do CFP participou, inclusive, da elaboração do último Plano Nacional de Direitos Humanos, em 2009. A parceria e o diálogo permanente com o plenário do Conselho Federal de Psicologia é essencial para a discussão de temas e a tomada de posições na defesa dos direitos humanos de todas e todos. Comissão Nacional de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia. 20 anos, nenhum direito a menos.